A formação da mesa contou com autoridades municipais e convidados do 33º Batalhão para mais uma solenidade do PROERD. Pais e familiares de mais de 600 estudantes de 8 escolas acompanharam essas crianças para a formatura do PROERD, que foi realizada aqui no anfiteatro da Fundação Educacional. Alegres por esse momento esperado, após 6 meses de orientações, os alunos das escolas municipais se mostraram participativos. Foram apresentados os instrutores regionais no programa. E quando entraram as orientadoras locais, as PMs Cássia e Elane, aí a euforia tomou conta. E com elas veio também o mascote do PROERD. A abertura foi com o hino nacional, tocado em flauta doce por alunos. E seguiu com apresentações especiais com a tradicional viola. E aí foram 2 músicas muito bem executadas. Major Valdeci representou o comando do 33º Batalhão da Polícia Militar do Interior e falou sobre a importância do programa, que foi inspirado em projeto norte-americano de combate às drogas e à violência. É, o PROERD é um dos principais programas na área de prevenção da Polícia Militar. Ele iniciou no estado de São Paulo em 1993 e no estado nós já temos aí mais de 8 milhões de crianças que já foram atendidas, né? Em Barretos, o programa iniciou em 1997 e nós já temos aí mais de 50 mil crianças que foram atendidas, né? E hoje nós estamos formando mais uma turma com 619 crianças. Essas crianças são multiplicadoras dos ensinamentos passados através do PROERD. Elas são multiplicadoras para a família, né? Então, o que a gente sempre acaba dizendo, né? O PROERD não é um programa que encerra em si mesmo. Ele tem que ter uma continuidade dentro do lar, porque a gente entende que a família, ela bem estruturada, bem constituída, ela vai favorecer muito para que os alunos assimilem aqueles conhecimentos que os policiais passaram em sala de aula para as crianças, né? No sentido de combater a droga, no sentido de entender o quão danosa é a droga para a nossa saúde e para a nossa sociedade. O momento mais aguardado pelos alunos e pais foi o chamado de cada escola para o recebimento do diploma de conclusão de turma.